eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Exatamente, galera, vou estar mostrando um novo método da gente estar trocando rodas, colocando estampa, colocando placa Yankton, vidro verde. Ontem à noite, à tardinha pra noite, saiu o glitch solo, de duplicação solo, com placas limpas, trazido pelos franceses, o King Hacker e também o Glitch Man Online. E a gente então vai aproveitar para estar fazendo o glitchzinho, né, galera? Muito top. Veja que eu estou aqui na minha oficina de tunagens, né? A gente vai precisar ter a oficina de tunagem para estar fazendo isso. Tá, galera? E aqui dentro, um dos requisitos, como sempre, é o nosso Magic Slot. Exatamente. A única forma que tem da gente estar fazendo isso na sessão, passando estampas, trocando rodas, é através do slot mágico. E aqui dentro, galera, também da oficina, nós vamos deixar o carro doador. O que que é um carro doador? É o carro que vai transferir a estampa, as rodas, pode ser o Hot Ring Sabre ou então o Vagrante, tá? Algumas estampas destes veículos vai pegar estampas ocultas, principalmente nesses novos veículos, tá? Da DLC. Olha só, a estampa 16, tá, galera? Eu vou fazer com este Kuruma. Olha só, é um Kuruma que não é o Kuruma blindado. A estampa 16 vai dar esta estampa, é óbvio. A estampa 13 dos respectivos veículos que eu mencionei vai dar essas aí que eu estou mostrando para vocês. Olha que insano, cara. Muito top, muito lindo mesmo. Olha essa camuflada, cara. É muito top e muito bacana de se fazer. Galera, faltou uma estampa aqui, é a número 12. Também pega. Então, é a número 12, 13, 14, 15 e a 16, tá? São essas 5 estampas que passam estampas ocultas para esses veículos da DLC nova, né? E enfim, eu vou fazer com o Kuruma. Então já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação. Já vai aproveitando também, se você ainda não se integrou à nossa comunidade do Discord, PS4, PS5, Xbox e PC, né? Tem sala lá para todo mundo, galera. Clique no primeiro comentário fixado e venha fazer parte desta comunidade, para você se divertir a valer, fazer amizades, que é o mais importante, ok? Galera, vamos pro glitch, que é simples. Primeira coisa também, a gente vai precisar de ter um modo de mira diferente. Eu sugiro mira livre assistida, tá? Mas se você não quiser fazer, pode fazer através de veículos de chefe. Mas eu sugiro dessa forma porque é mais rápido. Galera, um detalhe importante, vamos lá, recapitulando. O slot mágico e o carro doador tem que ficar aqui dentro. Eu vou mostrar lá na frente o porquê. O que mais que a gente vai necessitar além da nossa garagem de tunagem? Olha só, o nosso bunker, obviamente, pode ser qualquer bunker da cidade, e o nosso caminhão, o centro de operações móvel, tá? E no espaço 2, eu gosto desta configuração, que tem que estar ou a oficina de armas ou o módulo vazio. E no espaço 3, tá? O armazém pessoal de veículos. E aqui dentro, tá, galera, a gente vai deixar o carro que a gente quer modificar, podemos dizer assim. Eu vou deixar o Kuruma, que não é o Kuruma blindado, tá, galera? Então,
daqui mesmo eu vou fazer um teleporte, tá galera, de missão, aquele que a gente vai em uma missão que esteja próxima do nosso bunker, vou confirmar para subir para o lobby e aqui a gente vai procurar qualquer jogador que tenha, que esteja jogando, melhor dizendo, com mira diferente da nossa, ok? Então eu venho em amigos, jogando agora, procuramos um aqui, clico para entrar na sessão dele, espero o alerta e para saber se ele está com modo de mira diferente, eu vou voltar nele lá. Olha só, veio o primeiro alerta, eu volto, deu o modo de mira, eu cancelo e já estou aqui teleportado. Eu prefiro, tá galera, do que pegar um veículo de chefe, é bem mais rápido. Chegando no bunker, vamos entrar no nosso caminhão, pois já tem que estar armazenado aqui o veículo que você quer modificar. No meu caso, será este Kuruma, como eu disse no início do vídeo. É o Kuruma que não é o blindado, apesar que parece que tá tendo um bug com esse Kuruma, tá galera? Ele, mesmo que a gente tome tiro nesse Kuruma aqui, não atinge a gente. Então eu acho que ele está bugado, tá galera? Bom, ele já é completamente modded, tá? A única coisa que eu vou estar fazendo é trocar as rodas por uma outra F1 e colocar a estampa oculta, tá? Poderia ser qualquer outro veículo aí da DLC. Olha só, para quem tiver dúvidas, a gente compra este Kuruma aqui na Soldier de San Andreas, tá? Olha só, é baratinho, tá galera? 95 mil. Vamos lá? É este aqui, tá galera? É o azulzinho, não é o outro é o blindado, tá? É este aqui que custa 95 mil, é este que pega algumas estampas, porque ele já tem algumas estampas, tá? Mas é que a gente vai estar passando para este, é uma estampa oculta, tá? Então eu vou abrir aqui o meu mapa e vou voltar lá para a oficina de tunagem. Veja que eu fiz um job link, né? Para eu estar fazendo esse teleporte, para ficar mais fácil. Então, vamos fazer o processo de sempre que a gente tem que fazer, ok? Chegando aqui na minha oficina, vamos entrar, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai, melhor dizendo, né, subir no nosso slot mágico, ok? É a minha moto Nemesis, vamos lá. Coloque setinha da direita e vamos até a oficina para a gente fazer qualquer mudança, galera, tá? Qualquer mudança neste veículo. Então vamos lá. Chegando aqui, eu vou mexer mesmo no freio, tá? Olha só. Clico para sair da oficina. Simples. É, há muito tempo não tinha um glitch muito fácil como este, tá? Vamos lá. Abra novamente o mapa, se você tiver vindo de helicóptero, então retorne para o bunker, mas nunca pegue veículo pessoal, porque senão o veículo lá no bunker vai desaparecer, ok? Já estou de volta no bunker, se tudo deu certo, obviamente que o veículo vai estar aqui. Olha só galera, assim que eu entrar dentro do veículo, vai pegar a placa daquela Fágio. Ou seja, olha só, 119. Então, este veículo agora é o meu slot mágico. Vamos armazená-lo aqui. Assim que eu colocar a setinha da direita, armazém lotado. O veículo foi duplicado, tá, galera? Exatamente. Agora, o que que a gente vai fazer, galera? A gente vai lá para fora a pé, ok? Andando, exatamente, tá? E vamos solicitar agora sim, ok, o veículo doador. Eu vou chamar de veículo doador, tá galera? Aí vocês vão entender que é o veículo que vai passar a tunagem. Então eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar o meu Hot Ring ou Vagrante, ok? Olha só, vou solicitar o meu Hot Ring e veja, tá galera, que ele vai spawnar lá na avenida, longe da gente, bem aqui, ó, ok? Olha só, bem aqui.
Como é que eu faço para estar trazendo ele para perto da gente? A gente vai entrar em qualquer missão. Pode ser esta, pode ser aquelas ali, tá? Entre nela até o lobby e basta sair. Assim que a gente sair, o veículo já estará do nosso lado. Ok? Para você que não sabia, tá aí essa dica. Vamos entrar dentro do nosso bunker, porque agora eu preciso do slot mágico lá dentro da oficina de tunagem. Então, como este veículo estava lá, a gente vai mandar o slot mágico lá para a oficina de tunagem. É o que fizemos, ok? Vamos sair com o veículo e vamos deixar na vaga única do bunker. Qualquer lugar, ok? Vou deixar aqui e vamos novamente voltar para a oficina de tunagem. Veja que o meu hot ring, tá, galera? Ele já está com a estampa que eu quero, tá? Agora, pode ser o vagrante também, ok? Vamos fazer o teleporte, voltar lá para a oficina. Chegando aqui, obviamente que o nosso veículo foi duplicado, né? O nosso slot mágico. Este aqui é o original, né? Que foi duplicado. E o nosso slot mágico está na vaga onde estava o meu hot ring. Então, este é o Magic Slot. Olha só a placa, 119. Vamos entrar novamente no slot mágico. Vamos colocar setinha da direita e vamos fazer também qualquer mudança neste veículo. Vamos lá. Olha só, eu vou vir aqui agora em freios. Vamos lá. Ficou lindo, né, galera? Este veículo aqui, ok? Rodas F1, vai trocar as rodas, tá? Vamos lá, eu vou colocar uma placa, tá, galera? Vou colocar uma placa, eu tenho uma placa personalizada aqui, então eu vou colocar esta aqui, ok? Só para demonstração, confirmo e vamos sair da oficina. Simples e muito top, aproveite, galera, porque esse glitch é muito fácil. E a qualquer momento a Rockstar vai colocar um patch aqui, tá bom? Abra o mapa e novamente vamos voltar para o bunker. Suba para o lobby, siga qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Confirma o primeiro, cancela o segundo, já estou aqui no bunker novamente. Chegando no bunker, assim, tá galera, eu gosto e vamos colocar aqui, ó, a restauração lá na garagem, na oficina, melhor dizendo, de tunagens. Olha só. Vamos lá. Ok. Vou dar um save aqui no traje. A bolinha carregou. Agora a gente vai entrar no hot ring ou no vagrante. Assim que eu entrar neste veículo, ele será o nosso Magic Slot. Ok? Olha só. Vai pegar essas rodas, né? Ok? Então, este veículo é o slot mágico agora. É onde tudo vai acontecer. Ok? Vamos chegar na traseira do Com. Vamos apertar o PS. Vamos até configurações, rede. E vamos deixar pronto para desconectar a internet. Ok? Assim que eu colocar a seta da direita e confirmar. Tá, galera, meio segundo antes de tiver aparecendo dentro do caminhão, a gente tem que desconectar, tem que ser muito rápido e ligeiro. Olha só, vou confirmar, vai aparecer e rapidamente, tá, galera? Olha só, não deu nem tempo de aparecer o veículo, eu já fui desconectando a internet, ok? A gente será mandado pro modo história, começou a locomover as nuvens, a gente reconecta, tá? E chegando aqui, a gente faz uma sessão apenas de convite. É uma grande oportunidade que a gente está tendo com este glitch. Tanto para a gente estar duplicando, porque duplica com placas limpas, né? Eu trouxe o vídeo ontem à noite, ok? E ainda mais, dá para fazer isso aqui solo. Colocando placas, colocando estampas, trocando rodas. Basta ter o seu slot mágico, que eu vou deixar também no primeiro comentário fixado. E aí, bam! Tá aí, galera. Insano. Uma estampa que este veículo não possui.
tá? Poderia ser feito com qualquer veículo da nova DLC que iria pegar uma estampa oculta, ok? Vou mostrar para vocês verem, tá, galera? Ficou muito top, tá, galera? Eu testei outras estampas, fiz vários testes, tem muita estampa bacana oculta deste Kuruma que não é o blindado, tá? Vamos deixar bem claro isso aí. Olha só, pegou a placazinha, né, que a gente trocou as rodas e ainda pegou a estampa que eu queria neste Kuruma. Vou colocar a setinha da direita, só mesmo para mostrar para vocês que este veículo já contém algumas estampas. Porém, esta estampa que eu coloquei, ela não tem, tá, galera, no inventário deste Kuruma, ok? Por isso que são estampas raras, tá? Estampas ocultas, como eu mostrei no início do vídeo aí, algumas estampas que pega neste Kuruma, ok? Faça, galera, experimente com outros veículos aí da DLC, né? Dessa nova DLC, são vários veículos que vão pegar estampas ocultas. Vale muito a pena, tá? E aproveite, porque a qualquer momento, repito, a nossa madrasta vai colocar um hotfix cavalo em cima desse glitch, tá bom? Só para lembrar, este veículo ainda é o slot mágico. Temos que duplicar novamente para estar salvando ele de vez, ok? Então, é isso aí, galera. Dado o recado, tá? Só para vocês também não se esquecerem, não se esqueça de se juntar à nossa comunidade lá do Discord, para você ter amigos, para você trocar carros, para você, tá, galera, fazer golpes, fazer um ato 2, fazer um Caio Périco, enfim, fazer amizades, que é o melhor de tudo, tá, galera, do Discord. Tem salas para PS4, PS5, Xbox e PC. Se aproxime, tá? O link está no primeiro comentário fixado, ok? Espero que tenham gostado. A única coisa que eu peço a vocês, como sempre, é só o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal, tá? Sem falar que o like é que nos incentiva cada vez mais, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.